A melhor maneira da gente lidar com o consumismo ou com a compulsão de compras é a gente entender como o cérebro, né, ele vai às compras. Digamos assim, a grande maioria de nós não compra por necessidade, compra por desejo. Questionar, mas entender o seguinte: quando você vai num shopping, num lugar, tá tudo estrategicamente colocado ali para quê? Para chamar sua atenção. E para fazer você querer aquilo, necessitar aquilo. É muito comum você numa loja e tem lá assim, ó, liquidação, né? Aí você chega lá dentro, liquidação, duas peças, o resto é tudo lançamento. Então, assim, nós somos animais muito facilmente ludibriados. O cérebro é muito fácil ludibriar. Então, você vai numa loja, tem um determinado cheiro, né, que favorece a compra. Por exemplo, tem lojas que têm cheiro de brisa. E aí você já lembra o quê? Praia, você lembra férias, você lembra bem-estar, aquela coisa do que a praia te lembra. Um cheirinho de maresia, tranquilidade, férias. Aí você fala assim: férias, o que é férias? Eu mereço. Eu mereço descansar, eu mereço comprar isso, eu mereço comprar aquilo. Essa história de eu mereço é um inferno, cara, é uma porcaria. Por quê? Porque a gente não merece as coisas, principalmente objetos. A gente merece amor, respeito, tolerância, cuidado, isso tudo a gente merece. Paz, né? Mas a gente não merece objeto. Ah, eu mereço um chocolate. Ah, eu mereço um sapato. Não, você não precisa de um sapato. Isso é diferente. O estudo do neuromarketing, o que é o neuromarketing? Entender como é que o cérebro é manipulado para que você tenha necessidade de comprar. E o ser humano, ele, em geral, tá? Ele compra por fatores emocionais. Então, é aquela propaganda, por exemplo, de shampoo, né? Que a Gisele Bündchen faz e as pessoas acham que comprando o shampoo vai vir o cabelo da Gisele Bündchen. Não vai, cara. Não vai, mulherada. Né? A Gisele fica ali horas para deixar o cabelo daquele jeito. Faz Babyliss, faz uma opção de coisa. Então, essa coisa das pessoas quererem acreditar que tem um modo fácil, sabe? Que tem uma magia. Não existe magia, existe uma construção. Então, a gente tem que começar a entender quais são os nossos gatilhos emocionais. O que me faz querer recompensas, né? O que me faz querer me achar merecedor de alguma coisa, porque eu não sou merecedor de um objeto, eu sou merecedor de coisas que eu não estou tendo, e em geral, respeito. Respeito. Então, toda vez que uma pessoa começa a comprar demais, isso está revelando que tem buracos ou vazios dentro dela que são afetivos, que são emocionais, não são materiais. Então, descobrir quais são e poder organizar o que a gente chama de não cair nas ciladas. Tá? É fundamental para que você possa realmente entrar no consumo que eu chamo saudável. Saudável para a pessoa, comprar o que eu preciso é absolutamente saudável. Tá? E saudável para o planeta, saudável para a sociedade, porque, por exemplo, a quantidade de coisas que a gente compra de plástico que não vai dissolver nunca. A quantidade de coisas que a gente compra que nunca vai usar, meu, de tinta, por exemplo, uma das coisas que mais polui a água, são. É tingimento de tecidos, tá? E as pessoas não se tocam nisso. Não adianta falar em respeito, e a gente sabe que a maioria dos produtos hoje feitos no mundo são feitos por um preço razoável e trabalho de mão de obra escrava. Tá aí a China, tá aí o Camboja, né? Várias. E a gente fica discursando de direito. Então, se eu compro um produto muito barato ou falsificado, eu estou alimentando isso tudo. Então, assim, saber comprar também é saber ser um cidadão. Não é só ter problemas de dívidas. Eu sugiro que essa pessoa e as pessoas, sabe, leiam um pouco mais, estude um pouco mais, pesquise um pouco mais. Tá certo, meu amigo? E quando for ao shopping, cuidado, hein, com aquela liquidação e promoção. Um abraço para você. Um beijo no teu coração. Uma ótima quarta-feira. Hoje é quarta-feira, 13 de setembro. Oh, maravilha!